Agora vamos aproveitar essa receita maravilhosa com 2 bananas maduras, rápido e prático. Vamos colocar também 4 colheres de sopa de farinha de amêndoa, misturar bem direitinho. Agora também coloca 1 colher de chá de mel para dar aquela adocicada natural e saudável. Vamos fazer as bolinhas aqui, preparar bem direitinho. Faz o formato que você achar melhor, mas aqui ficou bem bonitinho desse jeito. Agora coloca aqui também a castanha para dar aquele toque especial. Leve ao forno com 180 graus por 10 minutos e vai ficar essa delícia saudável maravilhosa. Isso daqui sim é viver muito bem.